mínimo 100 graus agora. Eu acho que sim. Tá filmando. Meu cabelo virou lava. Oi, Pedro. Oi. Onde você tá hoje? Salvador. Uhul. Fala, Miguel. Uhul. No farol da Barra. Isso. Ah, olha aqui, ó. Olha quem tá aqui. O meu Miguel. Uhul. Dá oi pra mamãe, dá? Com vergonha, com sono.